É um monte de formas ali, aquela brecha ali. E ela leva na testa. E o passeio da ilha inteira é o dia inteiro. Não faz meio período também. O passeio do Ilhatu. O Ilhatu é o Faz dia o todo. dia inteiro. Eles se pegam 7 da manhã, só chegam em casa às 6 da noite. 6 para 7 horas, depende da pousada que você esteja. Pegar um Você chegou faz tempo? Cheguei dia 25. Não fez o Ilhatu ainda? Não. É que eu tava trabalhando. Ah, você tá trabalhando? Mas eu peguei agora os 4 últimos dias pra fazer o passeio, né? Porque eu não vou conseguir fazer o Ilha. Vou embora amanhã já. Ah. O Ilhatu eu já trabalhou aqui. É legal? Então, acho que faz uma coisa só e faz tudo, né? Quanto é? Você sabe? Quanto é? Fazer o Ilhatu, é que você tá falando? É. Aluno R$250. Não, eu fiz bug, eu fiz todas as praias, eu fiz tudo já, mas aqui de barco é diferente. Ah, não, de barco. Porque o Ilhatu ele não é de barco. É, o Ilhatu é de carro. Ah, de carro, tá. Não, eu achei que tivesse um passeio de barco, que eu rodasse a ilha inteira. Não, eles não vão pro mar. Não vou pro mar de fora, não vou. Mar de fora, No Leão ali, no Sueste. no Leão, e tem uma muito bonita que fica entre o Leão e o Sueste, que é Caracóis. A gente se perdeu e acabou batendo lá. É muito bonito. Tem um mirante e o mar é azul. Caracóis, praia do Caracóis. Caracóis. Você quer ficar aqui?